tem segredo nenhum, ó, para colocar uma bucha e colocar rolamento nas gaiolinhas dos ventiladores, tá? Vai tirar aí os mancal dele aí, ó, proteção, o feltro, tirar tudo, encaixa a bucha, não tem segredo nenhum para pôr. Encaixa a bucha, encaixou o rolamento, só montar. Pronto, o seu ventilador tá rolamentado, bonitinho, não vai dar mais problema.